Fala pessoal, ligado aqui no canal da Curta. Estamos aqui pela primeira vez com o Gamer Costa. Aí, Costa. Fala comigo, Lipones. Como é que você tá, meu velho? Tô bem demais. E, Costa, eu tô aqui com o GTA V. O que você acha desse GTA aqui? Pô, cara, falar pra você que eu gostei desse GTA, mas ele tá parecendo um GTA meio diferente, cara. Porque o negócio é o seguinte, hoje a gente vai testar cópias de GTA. Eu vou testar 3 cópias de GTA e o Costa aí também, que é o rei do GTA, vai testar outras 3 cópias de GTA. Eu tô com esse aqui é o CJ, mano? Então, ele tá mais bombadinho, ó, né? Eu acho que ele foi mais pra academia, Ele tá bombado, ó, o jeito que ele anda, ó. Bem lento, ó. Ô, você podia dar um jeito de pegar aquele carro ali, não? Qual carro? Aquele azul ali na frente. Não, tô aqui, ó, cheio das armas, tá ligado? Caraca, moleque. Vamos ver como que é a explosão? Vamos ver como que é a explosão? Ó, vou jogar naquele carro lá, ó. Tadinho dele. 2, 1, vai. Nossa! Parece um arma de papelão, mano. Calma, calma, calmou. Ai! Nossa! Ai. Quase, eu acho que eu consigo roubar o carro, ó. Você tirou o carro? Ah, mentira que você conseguiu entrar no carro. Ô, Lipão, peraí, para tudo, mano. Tem um negocinho ali que você gosta só um tiquinho. Rampa. Mega rampa. Essa daqui, galera, é a nossa primeira cópia do GTA. E é uma cópia com muita mega rampa, né? Inspirada com rampas do GTA. E o cara profissional já quebrou o carro inteiro. Calma aí. Isso faz parte do processo. Ih, seu carro mais leve. Vem com o pai. Será que não tem alguma coisa pra lá, não, Zé? Eu acho que tem, vou dar uma... Ó, galera, a gente vai dar uma mega explorada aqui no mapa, tá bom? Tá, pega! Eu acho que agora você foi parar no hospital. Raspou a bunda, deu ruim. Ô, Lipão, acabei de comprar uma casa pra você. Você quer dar uma olhada nela? É essa casa aqui, Costinha? Essa é a casa aqui, pode se divertir nela, caramba, tá? Caramba, tem até segundo andar, mano, um duplex. Ó, aqui, ó, é uma sala. É uma sala pra trocar aquela ideia, pá. Aí é um quarto secreto. Aqui, ó, quarta banheira, ó. Aqui é meu quarto, ó. Ah, não, aqui não é meu quarto, não. Aqui tem cama, não, fi. O que tu fez com a cama? Tu vendeu a cama pra comprar uma moto, foi? Foi tipo isso daí. Você quer saber qual moto que eu comprei? Qual moto que você comprou? Vai lá na sua garagem. Aqui? Essa Hornet? Essa Hornet. Eu quero só ver se você sabe dar grau com ela. Lipão, se você conseguir passar por essa rampa, eu te dou 10 reais. 10 reais no Pix? 10 não no Pix. Eu duvido que você consegue passar aí. Vem. Caraca, meu Deus. Não passa não. Agora eu vou voltar na rampa. Vai. Eu duvido disso. Olha, o cara tá tentando meter até o flip. Ó. Você vai estragar. Ué. Que isso? Calma aí, o lago não tem fundo? Isso aqui é um lago fake, mano. Mano, tem até aeroporto nesse GTA, ô Costa. E eu acho que dá pra entrar naquele avião ali, viu? E a gente, você sabe o que a gente tem que fazer com esse avião, né? O quê? Estante com ele? Estante com o avião. Quero só ver se você consegue. Você não é o rei da rampa? Eu sou o rei da mega rampa, esqueça tudo. Vou decolar aqui mesmo, esqueça tudo, ó. Aí você consegue? Consigo, ó. Caraca, você tá profissional mesmo, hein, Lipão? Olha isso daqui, ó, Costinha, ó. Vem com o pai. Quero ver você mandar a manobra agora. Rápido, vai. Não consigo. Não consegue? Você já tá conseguindo, ó. Calma aí, eu acho que tá, né? Só que se você não levantar o avião, ele vai parar no chão, mano. Meu Deus. Ai, essa aqui que foi a manobra, Costa. Aqui. Eu vou dar uma nota pra sua manobra. Foi nota 5? Foi nota 5. Você vai passar ele com um avião mesmo? Ué! Eu estacionei no ar. Você estacionou o avião no ar, cara? Estacionei no ar. Esse aqui é o GTA da Índia. Galera, esse daqui é o segundo GTA pirata, digamos assim. As cópias. Esse daí tá muito cópia. Você viu ali? Nossa, aqui tá muito... esse aqui, mano, a Grove Street, velho, ó. É a Grove Street. Ué. Ó, aí tá chegando... Esse aqui não é os balas, é os... É os blues. Tem que escolher uma bazuca agora aqui, ó. Vem aqui, ó, uma bazuca, ó. Deixa eu ver se o tiro desse daí é melhor, vai. Nossa senhora. Lipão, parece que você tem que dominar um distrito do Mad Dog. Eu até comprei um carrinho aí pra você e eu quero ver você dominando esse lugar, hein. Pô, mano, o negócio aqui tá insano, hein, ô Costa. Tem uma música clássica tocando de fundo, Costa. Pô, eu não tô escutando essa música, mas depois eu vou ver o vídeo. Inclusive, já deixa o like aí, né? Deixa aquele likeão aí no canal da Eu acho que te fecharam aí, Lipão. Dá um jeito de voltar. Aqui, os caras da gangue. Dá um jeito de fugir desse lugar aí, cara. Tem mais gente aqui, ó. O Mad Dog. Ai, caraca. Você vai ter que trocar tiro são com gangues, eles. São gangues. Lipão. Você é bom no tiro também, hein? Sou bom no tiro, ó. A gente tá aqui dos gangues, tá?
É dos gangsta. Headshot. Você acabou com todos eles, moleque. É. Esse GTA aqui é, digamos que, mais gangsta. Bom, galera, vamos lá pra nossa terceira cópia de GTA. Você que vai escolher aí qual cópia é mais top. Mano, essa aqui é a Grove, velho. Grove Street é aí mesmo que você mora. Será que tem um Maze Bank nesse mapa? Mano, eu acho que deve ter. Tem até aquele observatório ali, ó, do GTA, ó. Pega um carrinho, vamos dar uma visita lá. Esse carrinho aqui de safari, ó. Esse GTA é bem estranho, caraca, né, Lipão? Nossa, as árvores estão voando. E agora acelera com tudo. Vai, moleque, quero ver você botando 100 nesse carro aí. Calma, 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 que o negócio tá puxando pro lado. Ai, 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 meu Deus do céu, Costinha. É que tipo assim, mano, quando eu vou pra um lado, ele vira pro outro, velho. Olha as árvores. E a árvore também vai mexendo. Também vai, também vai, também vai. Lipão, Lipão, Lipão. Oi. Volta ali, cara. Tinha um carro muito louco pra você pegar. Ah, vou fazer essa mega rampa aqui, o sorriso da mega rampa. O cara é viciado em mega rampa, ele não para. Ó. Ui. Ai, não. Ó, mitada. Que isso. Tem até uma ponte aqui de São Francisco, olha isso. Essa ponte é a única coisa que eu achei bonita desse GTA. É, eu também. Ó, ai, ai. Você só foi na contramão, né? Só fui na contramão, é. Esse GTA aqui é bizarro, não tem o Maze Bank. Quero ver agora se nas cópias do Costa ele vai achar o Maze Bank. Lipão, agora essa é a minha primeira cópia de GTA, moleque. Meu Deus, mano, a tua cópia parece que tá mais bonita do que a minha, velho. Você acha que tá mais bonita? Eu acho. Pega aquela motoca ali então, ô. Você quer que eu vou lá naquela motoca? Ou pega um carro, qualquer veículo aí. Tá meio difícil de andar aqui, o pai ainda não é profissional nesse jogo. Profissa. Pô, mas tá bonito. Essa aí eu acho que não é uma réplica da cidade do GTA. O que é aquela pessoa ali do lado? Mete um eu socão acho... nela. Você quer um soco nela? Socão, socão. Toma esse GTA. Toma ali. A polícia vindo atrás de você, Costa. Não, não, Lipão. Você fez a polícia vir atrás de mim? É isso mesmo? A polícia tá te atirando. Vai, corre, moleque. Corre, pega esse corre. Carro, pega esse carro. Ai, ai. Pô, o carro me atropelou, cara. É, Costa, eu acho que tu tá sendo uma marmota aí, ó. A polícia vai me prender. Não, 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 não. Corre, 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 corre. Ô, como é que eu faço pra pegar a arma, você sabe? É, eu cara, acho eu quero que ali em cima, no, naquele chute lá, ó, naquela bota. Boa, Lipão. Boa. Isso. Quero ver se você é bom na bala. Eu toma, fui, hein. Toma, ó, toma. Eu atirei o policial. Que isso? Eu acho que... Eu morri. Bom, Costa, você morreu, acabou de spawnar na delegacia. Pega um carrinho aí pra gente. Quero ver você dando fuga de carro. Então vambora, ó. Meu personagem já corre que nem maluco aqui pra cima daquele carro. Ô, carrinho, volta aqui, velho. Eu quero dirigir você. Esse carrinho azul aí, ó. Sai fora do carro, esse carro aí agora é meu, fechou? Dá vai, licença. Pega aí. O maluco tem uma arma. Acelera, Costa, acelera. Acelera. Mano, você acabou de roubar um cara de uma gangue, velho. Olha essa praia aqui do GTA, moleque. Será boa. Que... Pera, calma. Será que eu consigo andar sobre a água, então? Vê, eu consegui. É, parece que não. Eu vou acabar afundando meu carro. Deixa eu voltar, afundar, deixa eu voltar. Volta. Ah, Costinha, faz o seguinte, meu parceiro. Tenta pegar uma arma aí. Vamos ver se você é bom de mira mesmo. Irmãozinho, esse é o seu fim. Vem cá, volta aqui. Para de correr de mim. Ai... É muito difícil atirar nesse jogo, é Lipão. Você não tem noção. Lipão, quer saber de uma coisa? Eu vou fugir pro próximo jogo. Tá. Ô, o Lipão falou que esse daqui era um dos GTAs mais bonitos, só que a casa já não é muito bonita. Nem a casa, nem a praia, nem o personagem. Ônibus, eu quero você, filhote. Sai do ônibus aí. Consegui entrar nele mesmo. Quero ver tu acelerar agora esse ônibus, Costa. Ah, você tá de brincadeira, né? Que o pai aqui é profissional na aceleração do acelero. Olha, quem conseguiu fazer imitada fui eu. Foi o pai, hein? Cara, o Costa, ele gosta de jogar os carros na água. Ah, é a minha profissão, né, cara? Ficar jogando carro na água é o que eu mais amo. O que tu mais ama. Ó, tem um hangar lá no fundo. Na pista não tem nada, mas ali tá falando pra eu pagar 10 mil reais que eu vou conseguir comprar o aeroporto. Não tem nada no teu bolso, olha, tá zerado? Olha, pão, empresta um dinheirinho aí, velho. Tu tá achando que eu sou cara de banco? E se eu roubar esse carro da polícia, Lipão? Será que tu consegue? Lógico que eu consigo, pai, é que é profissional, velho. Meu amigo, agora dá uma acelerada com tudo aí, Costa. Tchau, polícia. Obrigado pelo carro, esse carro aqui corre demais da conta, tá? Ô, Lipão, aqui era pra ser um posto de gasolina. Eu ia explodir ele, mas não dá pra fazer então isso. Então pega e joga o carro na água, deixa eu ver se tu consegue. Jogar o carro da polícia na vamos água? Vamos ver se tu consegue caminhar. É pra já, molecote. Toma essa. E agora a gente vai ver a nossa última cópia de GTA. Ô, Lipão, eu tô tentando pular o muro aqui, mas tá um tiquinho complicado nesse Tu não consegue, né, Costa? Não consigo, cara. Tá meio estranho pra pular isso aqui, né? Ai, mano. É, tu conseguiu atravessar a parede, eu acho. Esse daqui, então, gente, ó, é o nosso último GTA, nossa última cópia. É, eu caí meio estranhinho. E olha o pixel da sombra ali embaixo. Tá bonito, Lipão? Não, tá lindo, maravilhoso. Olha o pixel do carro ali, ó. A textura dele. Tá perfeito, né? Você que... Vai, pega a moto. Quero ver se tu é...
profissa igual o pai. Eu expulsei aquele cara da moto dele porque eu vou roubar ela. Ué, tu tá andando do lado da moto? Sim, eu gosto de usar... Ai, caraca, a magia que eu bato... da edição. A magia da edição. Lipão, tem um negocinho que você gosta aqui na frente. Eu duvido tu conseguir fazer um instante aí igual eu fiz. Porque o pai aqui nesse GTA vai conseguir... É, não vai não. É, galera, essa cópia aí tá muito mal feita, velho. Eu acho que você tem que me dar uma aula de dar grau, Lipão, não sei. É, não, é que esse GTA aí é ruinzão mesmo, ó. Pelo menos um pouquinho foi. Ó, que isso? Tu mandou um front flip, velho. Galera, ó, pelo que eu tô vendo ali, tem um metrô, hein. Eu quero entrar naquele metrô e ver o que tem lá dentro. É. Lipão, eu tô entrando no túnel do metrô e parece que não tem nada. Não tem nada, mas que metrô que é esse? Ó, Costa, você transporta aí na direita, velho. Cheguei chegando, moleque. Ave Maria, velho. Ô, esses prédios, essas casas estão completamente estranhas, Lipão. Mano, por que tem um monte de pedra nessa cidade, velho? Eu acho que com certeza deve ter caído um meteoro aqui. Acelera, moleque. Acelera, deixa eu ver se tu pega a velocidade máxima dele, Costa. Velocidade máxima que você quer? Máxima. Já vi ela. É lá que eu vou, Lipão. Você tá me desafiando? Tô te desafiando. Duvido tu conseguir passar pro outro lado. Ai, caraca, calma. Vai! Ai, meu Deus. Esse carro aqui não é muito bom pra fazer isso, não. E o Costa, mais uma vez, caiu. Caiu no mar. Ah, lá, no lago. E ó, você aí de casa que vai escolher qual dessas 6 cópias aí foi a cópia mais top. Eu acho que a minha ganhou, hein, Costa? Você acha que o seu ganhou? Eu acho, e você? Eu também gostei daquele que você jogou, viu? E é isso, você de casa vai decidir. Passa no canal do Costa, no meu canal também. Valeu, Costinha. É nóis, bem-vindo à família curta. É nóis, moleque. É nóis. Tamo junto. E tchau, tchau.